horas depois. Duas horas depois. Três horas depois. Seis horas e meia depois. Aguarde, por favor. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Como mais molares consegue mais molares? Tá ligado? Três dias depois. Muitos meses depois. 2000 anos depois. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Mais tarde. Já tava bom. Diz que a mudança é pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Um monte de bosta. E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu de sua mãe.